toda e só sua. Nunca vou ser de mais ninguém. Não existe maior dádiva do que receber na minha casa do Senhor novos soldados ingressando nas fileiras do exército dele. O que são essas coisas? Nunca vi um livro antes. Diga pro pai da Riquinha que isso é apenas um aviso, com os cumprimentos de bebida e água. Sou toda e só sua. Nunca vou ser de mais ninguém. Haja o que houver, faça o que fizer. Não diga quem é e nem de onde veio. Salve a nossa filha. Não contaremos a ninguém. Sua tia e eu acreditamos em você, Alex. Confiamos. Eu sou diferente. Nunca vou ser de mais ninguém. Nunca vou ser de mais ninguém. O que vocês fizeram é uma abominação. A lei do Senhor é muito clara. Cometeram um crime? Agora paguem!